Caralho, na moral, peraí, eu preciso falar uma coisa aqui. Eu acabei de lembrar. Eu já falei pro chat, mas vou falar pra vocês agora. Eu assisti esse fim de semana o filme que está na Netflix, que é o Batman Ninja. Tá? Então, assim, Caralho, não vi essa calma. porra. Eu Você vi. viu esse Vi. filme, cara? Não, pera. Não, eu vi o Samurai. É o mesmo? Não, né? Não, Ninja, né? não, não. Eu vi o Batman Samurai. O Foi esse que eu título vi. é Batman Samurai? Porque, assim, Não, o mano. É, título é mas é Batman. Batman Samurai. É Samurai, deixa eu O ver, ó. título é Batman. Batman Ninja, mas ele é um samurai. É esse que eu vi, pera aí, ó. Mas já saiu faz uns 2 anos, acho. Já, É, um tempão. antigo, tá? Foi isso que eu vi. Mas ela. Cara, Pariu. mas esse Pariu. filme. Não, é outro. Corno, Você vê, é porra. outro. É Tá. Batman Ninja mesmo, tem os dois. Tá, Porra! ok. O Batman Ninja é uma das maiores maluquices. Não assistam. Não assistam. Se eu que gosto dessas loucuras, achei muito louca demais. Não, não, cara, é. Né? Fiquei curioso agora. Pois é, mas é muita loucura. É Quero tipo. fazer uma propaganda reversa, que eu É a fiquei curioso. propaganda É. reversa. Não, Porque assim. primeiro ele veio todo empolgado perguntando se a gente já tinha visto. Depois ele volta atrás e fala que é uma merda, cara maluco, Fala tá pra não delirando, assistir. mano. E fala pra não assistir ainda, cara.